Podia ver o Fox Life sem alta definição, mas não era a mesma coisa. Fox Life HD, um exclusivo Zone. Experimenta a melhor alta definição. Ligue 16990 ou vá a uma loja ou agente. Quem é Zone? Está on. Adira já ao pacote digital HD com Zonebox por apenas 23,94€.